Para, mas... Tu não fala maca dele. A mim nunca na maca mudou a Jesus Cristo. Tá uia pra na pra curtir. Ah, mãe louco. Ai, me vai, rapaz. Opa. Ah, opa, opa. Opa, pra mim, vai do coelho. Pra mim, me mudou mais ente, né? Ei, ei. Já vai, já vai. Ah, não, não, não. Vamos passar. Aí, me muda bem aí, mano. Muda mais ente, né? E vai, rapaz, como é que eu tenho?